Vamos,
Andrinho, sai mesmo!
Tem que vir buscar mais um gol! Thank you.
Não é, não é!
Bola pra eu lá, João? Bola pra eu lá? Não, jogo pra você. Aqui. Yeah.
Vamos lá, de meia pegada, hein? Vai, gente! Vai, vai, vai!
o nome dele. Yeah.
se não der, mete o tapa na perna. É! Goleiro, vai ser assim! Respeito pelo papel.
Thank you.
peixe, hein? Vamos!
Boa noite, Adalberto. A sua equipe é Orocara enfrentando a Ludoces pelo segundo jogo da semifinal do campeonato Master Internet pela categoria Master. A sua equipe empatou por 2-2 o primeiro jogo, no segundo jogo agora derrotada por 4-0. O que aconteceu com essa Orocara que não conseguiu o resultado positivo e está desclassificada e não chega às finais da competição aqui no CSM? O que aconteceu é que hoje nós entramos em campo, né? Nosso time não rendeu. Entramos muito desorganizado no primeiro tempo, tomamos 2 gols, aí tomamos o terceiro, achei que dava para depois para poder tentar correr atrás, fizemos os movimentos, né, as mexidas, achando que fosse dar certo, mas infelizmente hoje nada deu certo no nosso time, e para eles também deu tudo certo, né? O time deles jogou certinho e foi merecedor da vitória. Parabéns para você aí pelo campeonato que você realizou, agora é acabar de cuidar e sucesso pro próximo aí. Agora é cuidar, né? Vou lá com meu fisioterapeuta particular que eu tenho, gente boa, cuidar da perna e melhorar, né, pro próximo semestre, pro próximo campeonato. Parabéns para todos aí. Pro Clube dos Servidores Municipais.
municipais de Divinópolis. Estamos recebendo aqui a equipe da Ludoces. Foi convidado o Wagner por ter feito uma bela partida, recebendo das minhas mãos aqui o prêmio Tecfute, a medalha Tecfute. Mas está aqui os homens pelo resultado do jogo, 4-0, 4 gols, um de cada um. Goleiro Gustavo também fazendo uma grande participação na partida. Pegar a palavrinha do Wagner aqui. Wagner, felicidade, né, pelo jogo que vocês realizaram aqui hoje, pela classificação na final do primeiro semestre pelo Campeonato Master Internet 2024. Muito bom, né? Eu quero agradecer também a organização do clube. Parabéns para vocês, um clube maravilhoso. E a minha equipe, é uma equipe maravilhosa, aguerrida, uma equipe simples, mas com o intuito de chegar na final. E graças a Deus nós conseguimos. Quiçá o título, né? Quem sabe a gente chega lá. Vamos tentar. Pegar a palavrinha rapidamente também aqui do Peixe aqui. O Peixe que fez um gol, deu uma assistência, fez um belo jogo, acertou uma bola no travessão também. Peixe, feliz aí pelo resultado, feliz pela classificação, né? Primeiramente, cara, a Deus, né? Porque Deus sabe que nós viemos desacreditados, todo mundo falou que nós íamos tomar duas goleadas históricas. Tamo aí, ó, tive a felicidade de abrir o placar e a minha equipe acabou de... Cada um foi fazendo um, dois, três, quatro, fechamos o caixão. Agora rumo a final. Agora pegar o Ratinho aqui. Ratinho, parabéns pela partida também, pelo gol que você fez, um belo gol, né, aqui no segundo tempo. Feliz pela classificação, né? Claro, a equipe está de parabéns, todos os jogadores, a comissão técnica, e não deu para jogar no primeiro jogo, mas hoje consegui vir e estamos aí na final. Mais um título para mim, para nós todos aí. Torceu, mudou até lá no serviço lá de com o um rapaz lá, né? Foi o rapaz trabalhar dia de sábado pra você poder vir cá e participar do jogo, ele, né? Ele trabalha de noite, aí eu vou trabalhar à noite pra ele trabalhar pra mim de dia, pra me julgar. Tá certo, é isso aí. Pegar a palavrinha aqui com o Anderson também, pra finalizar junto com o Gustavo depois aqui. Ô Anderson, você que já tinha feito um belo gol aqui no primeiro jogo, hoje conseguiu fazer um gol ali na cobrança escanteio do Peixe ali. Parabéns, você que tá subindo a cada jogo de produção, né? Obrigado, e eu queria agradecer a equipe do Orocar, fizeram um bom jogo, tá? É, realmente foi um jogo, como falei semana passada, foi um jogo duro, né? E nossa equipe está de parabéns, mas a equipe do Orocar também, ela fez uma boa partida e fez esse espetáculo, né? O Master, tamo junto, hein, gente? Tamo no final. E ô Luiz, você que dessa rapaziada aqui é o mais novo, né? Podendo ajudar aí com relação aí, fazendo o goleiro, pode estar jogando em várias categorias aí. E você hoje fazendo uma boa partida, pegou uma bola importante ali num chute rasteiro ali, podendo colaborar com esse pessoal aí e chegando à sua primeira final, digo, esse ano, para quem sabe nas outras categorias aí. Na minha cabeça, no recorte, se você tem mais uma, né? Então, podendo chegar mais uma final amanhã, mas já está numa final aí pelo Master. Sim. Consegui fazer algumas defesas, poder ajudar o time, mas se não fossem eles para fazer o gol, nós não estaríamos na final agora. Então, é um mérito ao time.